E aí, galera, bom dia de novo. Bom dia, galera. De novo, que não é almoço ainda. Tá no almoço ainda. Não passou do meio-dia ainda. Limite de municípios Jardinópolis e Ribeirão Preto. Estamos entrando no município de Ribeirão Preto aqui daqui a pipoquinho. Bem daqui a pipoquinho nós vamos estar acessando a rodovia Anhanguera ali. São 9 horas e 47 minutos, dia 28 de setembro de 2021. Tá bem calorzinho já, 31 graus. Calor. Tá calor? Tá frio aqui dentro. Você tá com frio, sério? Lá fora deve estar calor. Tá 31 graus, tá calor. Então se. Outra vez pintou uma coisinha extra aí. A gente não vai para São Carlos, a gente vai lá para Indaiatuba de novo. Lá em Indaiatuba, carregar uma carreta, voltar para São Carlos, deixar a carreta, pegar outra carreta para Porto Alegre. Que lambança, né? Só que eu só vou pegar a carreta em São Carlos para Porto Alegre e outro motorista que vai viajar. Eu vou descer e vou viajar com o Bitrem daí. A gente vai para Quinta Curitiba. Vamos para as Quinta Curitiba. E a gente vai sair sentido São Paulo, né? Saída 319B. Pega aqui sentido Araraquara, São Carlos e São Paulo. Lá na frente, lá, eu vou acessar Bandeirantes e vamos pela rodovia dos Bandeirantes. Mas é bem longe, hein? Tá bem longe, lá em Limeira, né? Lá em Limeira, lá a gente. Chegando em Limeira ali, a gente sai. Faz uma saída covardona pela direita. E vamos pela rodovia dos Bandeirantes daí. Até Indaiatuba. Eu não falei errado agora há pouco? Falei Indaiatuba ou falei Araçatuba? Falei Araçatuba? Acho que falou Araçatuba. Então vamos corrigindo aí, Indaiatuba, lá onde a gente carregou na semana passada aí. É uma carga lá para Serra, né? Espírito Santo, mas não sou eu que vou. Só vou carregar lá e daí vou levar a carreta para São Carlos. Outro motorista vai pegar a carreta e vai viajar para Serra. E eu vou pegar uma carreta carregada lá já, que é para Porto Alegre, só que eu só vou levar até Curitiba. E o Bitrem já tá carregado. Lá em Curitiba. Lá em Curitiba. O Bitrem já tá carregado. E Aí. você vai? Vamos pra Alhandra. Vamos não, vai. Vamos, mas. Vou, mas vamos, né? Porque além Vamos, de mas vamos. a galera acompanhar, você também pode Ah, sim. acompanhar. Eu já tô. Agora há pouco a gente tava conversando ali, né? Fica acostumado, né, galera? Fica faltando alguma coisa. Fica faltando alguma coisa. Você olha pro. Nossa! Já dá tristeza já. Acostuma. Nossa! A minha Bina. A minha mina vai ficar casa. Mas aproveita, né? Resolve um monte de coisa que tem que É, tem resolver, né? bastante Tem coisa o para resolver. batizado do Léo lá pra ir. Apresentação, na verdade, né? Da igreja, né? Apresentar o Léo na igreja, daí você vai. Infelizmente eu não vou poder ir. Aí já resolve essas. Algumas outras coisinhas ali. Se der tempo. Der tempo não, dá tempo, né? Ver se agenda um médico, né? Fazer
uma visita no médico lá pra ver se tá tudo certo. Ribeirão Preto. Pois é, né? Se a gente fosse para São Carlos, estava no esquema, né? Mas daí, como mandaram lá para... mudou lá para Indaiatuba, daí eu acho que agora daí ficou mais longe, né? Eu acho. Ficou bem mais longe. Tem que parar para abastecer daqui a pouco. Um abraço para a galera de Ribeirão Preto. De Franca, Batatais, a gente passou galera ali, né? Altinópolis, toda essa região. Muito linda a região, gostei bastante. Bonita, né? Muito bonita. A gente gravou um último vídeo hoje de manhã lá em, no estado de Minas, ali, né? Passos e Itaú de Minas. Agora estamos gravando um vídeo aqui no estado de São Paulo já, Ribeirão Preto. Indicado, estamos para Indaiatuba. Nem aparece ali no vídeo, sabia? Não, né? Não. Prestar bastante atenção, dá pra ver um pontinho branco no céu lá, que é um avião. Senão passa despercebido aí. Tá pousando? Não, ele decolou. Não, ele decolou agora. Vai pousar lá em Viracopos lá. Tá com fome, não? Cadinho. É, né? Tem a garrafa cheia de café aí, não sei se você sabe. Ah, é verdade, tem bolachinha. Pegar 2 dias de folga, né? Pelo menos isso. Pegar 2 dias de folga aí, vou lá no dentista, vou visitar meu pai. Papi! Papi! Onde foi que eu errei? Lembra? Lá é pro dia 6 e dia 7, né, do mês que vem. Como hoje é dia 28, se eu sair ali no sábado, sábado vai ser dia 2. Dia 2. Eu tenho 2, 3, 4 e 5. Eu tenho 4 dias, né? Talvez eu tenha que sair na sexta. Também tô desconfiando, porque é poucos dias, né? É. Não sei.
Mesmo assim, né? Amanhã é quarta-feira. Mais ou menos é um dias, dia de folga, poxa. Pelo menos dá pra. É ir lá no dentista. Tomara que não enrole, né? O meio de campo aqui, né? Pra carregar e. Né? É, daí no caso eles teriam que mudar a agenda. Ah, não muda, né? Já tá carregada lá desde que dias? É, mas daí você não tem culpa, né? Não, sim, mas. Aqui, ó. Normalmente quando vamos passar com São Carlos, a gente pega essa saída aqui, ó. Essa saída aqui eu pego pra São Carlos. Ia dar certinho. Não, mas passa por baixo, ó. Passa por aqui. Baixo, uh-huh. Aqui, ó, Sertãozinho, Araraquara, São Carlos, a placa ali. Aqui é o maior trevo da América Latina, pelo menos é o que me falaram, né? Esse trevo aqui de Ribeirão Preto aqui. Tem um monte de saída, entrada e coisa e coisa. Eu tô com fome. Eu também. Que horas são? Você sabia que nós compramos café de manhã? Mas você quer café agora? Mas vamos parar pra almoçar ainda? É 10 horas agora? 10 horas? Então dá pra comer uma bolachinha? Dá pra comer uma bolachinha. Por que tirou o... Pra me levantar, senão fica pegando Tá. Barulho. É só uma ou duas ali, só pra dar uma enganadinha. Café bem gostoso lá, né? Olho no gato, outro no peixe, hein? Olho no gato, outro no peixe. Curpe xoxau. Gostosa as bolachinhas, né? Se é bolacha ou é biscoito? Biscoito, né? Biscoito salgado. Vai estar mastigando agora, galera. Comeu uma bolachinha aqui. Esse é o barulho novo. Hora da merenda.
Tá bom, hein, galera? Vamos tomar um café aqui. Não dá pra ficar narrando e comendo ao mesmo tempo. Mas já mais um vídeo, né, pra atualizar vocês aí. Chegada em Ribeirão Preto e vamos seguindo viagem aí. Vamos até Indaiatuba lá. O resto vocês já sabem. Indaiatuba, São Carlos, São Carlos, Curitiba. Curitiba, Alhandra, lá na Paraíba. Tá bom? Então tá bom. Pertinho de João Pessoa lá. Beleza? Beleza, galera. Um abraço para todos e até o próximo vídeo. Não esqueça de dar seu like, aciona o sininho e tudo de bom. Tadinha dela, vou ficar com saudade dela. Ela nem fala muito. Hã? Ela nem fala muito. Não, não é essa questão de falar, a questão é a tua companhia, né? Beleza, galera. Depois a gente volta aí. Eterno abençoe. Obrigado pela companhia de vocês aí.